Vou passar Tango Solo ao 10, chama para Nova. O 025 ali mantém 350. Ali mantém 350, 024. Zero sete nove da Terra, o solo do nono, liga Fox Mike 19. Fox Mike 19. São Paulo, boa tarde, voo 223. Pelo 024, livre decolagem, sentido esquerda, vento 350 graus, 12 nós. Pós-controle, 2045. Livre decolagem, 35 esquerda, após 2045, no 024. É 3280, ali mantém 35 esquerda. Ali mantém 35 esquerda, 3280. 023, ajuste no 09, aguarde direção de pouso. Iniciando agora a direção de pouso, no 225. Tan 3280 livre, decolagem 35 esquerda, vento 350 graus, 11 nós, após controle 19,6. Livre decolagem 35 esquerda, controle após 19,6, Tan 3280. Controle, boa tarde, Papa Serra, Serra Papal. Bono 283, pouso 3A, 35 esquerda, vento 340 graus, 129. Pouso na 35 esquerda, bom, Bono 283. Papa Serra Alfa, prossiga. Controle, Papa Serra, Serra Papal. Serra Papal, prossiga. O Serra Papal é com Charlie 302 a bordo, procede de Serra Delta e Serra. O, vai como destino Serra Delta Papá Lima Bravo 3, tá na ponte do Jaguara. O Serra Papal funciona 0101, aguarde instruções. 1099-0101, aguarde instruções, Serra Papal. Simão, está o chute para a ponte do Jaguaré e vai para o Bravo 3? Aqui do Jaguaré, Bravo 3.
Vai efetuar o cruzamento do campo, é isso? Afirmo. O Serra Papa da presente, a Gizana cruza o eixo da na pista, reporta na rota Congonhas. Está presente agilizando, reporta na Congonhas, o Serra Papalva. Confirmando, Serra Papalva, cruzamento de imediato, ok? De imediato, já iniciando o Serra Papalva. O 906 ali mantém 35 esquerda. Boa tarde, a gente tem 35 esquerda, com o 906. Já efetuado o cruzamento, ingressando em Congonhas para a Serra Delta Papalimbo, Serra Papal. Copiado, repórter na final, destino. Serra de Torre 1557, final 35 esquerda. 557, ajuste no 09, continua a aproximação. O 9 aguardando, 57.